Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
assistimos hoje aqui a um jogo com muita intensidade, com alguma emoção, muitos gols, e assistimos a um bom espetáculo de futsal. Quanto ao resultado, eu penso que é justo. Permeia a equipa que melhor esteve dentro de campo e que mais fez pela vitória. No entanto, é uma vitória com um sabor especial, até porque o Azeméis tornou esta vitória muito difícil. O resultado acaba por ser inteiramente fruto do empenho, da entrega e da superação que os jogadores da Brunhosa tiveram durante os 40 minutos. São eles que estão de parabéns, são eles que enchem de orgulho esta equipa técnica, e é por eles que estamos aqui, que não viramos a cara à luta e que iremos continuar a trabalhar para dar mais alegrias a estes adeptos. Boa noite. Primeiramente, queria parabenizar as duas equipas. Foi um grande jogo de futsal. Estivemos aqui essa noite no pavilhão da Brunhosa. Parabenizar esses nossos adeptos, que foram grandes o jogo todo. Tivemos altos e baixos na partida, não conseguimos ter aquela intensidade dos 40 minutos. Mas graças a Deus, no final, a sorte nos sorriu. Infelizmente, não conseguimos o nosso primeiro objetivo da época, que era classificar para a Taça da Liga. Mas é seguir em frente em busca dos nossos novos objetivos. Boa noite. Foi um jogo não muito bem jogado por ambas equipas. Acho que entre a qualidade da Brunhosa e a nossa má prestação na primeira parte fez com que este jogo não fosse um jogo bonito de se ver. Mas, no entanto, eu tenho que ressalvar a atitude que os meus jogadores tiveram, que quiseram. Não tão bem na primeira parte, mas pela segunda parte que fizemos, os jogadores estão de parabéns. Como eu disse, não foi um jogo muito conseguido, foi um jogo onde nós tivemos alguns erros, inclusive os erros individuais que não podemos cometer. Uma agressão que um jogador meu fez a um jogador adversário, que não pode acontecer de maneira nenhuma, porque nós estávamos a entrar dentro do jogo, e isso fez com que a Brunhosa vencesse, e bem, este jogo. Parabéns à Brunhosa. A ressalvo também e dou os parabéns aos meus jogadores por atingirem a Taça da Liga, porque este prémio é deles, não sendo um objetivo do clube neste ano, que tanta transformação que tivemos. Acho que nós internamente queríamos muito chegar à Taça da Liga, e pronto, eles conseguiram. Parabéns para eles, porque de facto o trabalho que têm feito nesta primeira divisão, com tanta mudança que houve na nossa equipa, tenho que lhes dar os parabéns pelo que eles têm feito, pelo que eles têm treinado, pelo esforço que têm feito, e parabéns a eles. Foi um jogo complicado, como já antevíamos. Precisávamos dos três pontos para ir à Taça da Liga e para acabar um pouco o fosso para a zona mais baixa de classificação. Um objetivo foi cumprido, que foi a participação na mesma na Taça da Liga. O outro objetivo, que era vencer para criar esse fosso em relação aos lugares finais, não foi alcançado, mas ainda temos uma época longa e muitos jogos para vencer e para ficarmos tranquilos na tabela classificativa.